Queria aproveitar também a presença aqui do Walter, por quê, né? Porque no último programa, na última edição aqui do Seleção, a gente falou bastante sobre metaverso, né? Sim. Mas a gente entrou muito no aspecto de metaverso, mas de empresas que estão se posicionando para aproveitar o boom do metaverso. Então, quais as oportunidades de investimento hoje de empresas que estão envolvidas com o desenvolvimento do metaverso? A gente não entrou tanto na seara de meios de pagamento, de moedas que podem vir a ser usadas e de oportunidades de criptomoedas que podem estar associadas ao desenvolvimento do metaverso. Então, eu queria entrar um pouco nessa seara com você, viu, Walter? Porque você citou muito ali as criptomoedas, os criptoativos ligados a jogos, né, para 2022. O que é que você vê no que diz respeito ao mercado cripto em relação ao metaverso, né? Que tipo de transição existe entre essas duas áreas e como é que o investidor pode se posicionar? Falando de metaverso e jogos, grande parte desse desenvolvimento está acontecendo na Ethereum. Sim, a gente vê algumas coisas acontecendo em Solana e outras redes de contratos inteligentes. Mas assim, o geralzão que a gente vê da grande atividade, da adoção de companhias entrando e comprando terra virtual, que hoje em dia não é mais loucura, mas se você pensasse aí alguns anos atrás, era... Não, você está ficando cagar, né? Não estou entendendo isso aí. Mas enfim, eu acho que o que vai pegar para metaverso próximo ano? A gente tem algumas moedas que esticaram bastante esses últimos tempos, essas últimas semanas. Foi Sandy, Gala, Decentraland. E elas caíram bastante agora. Talvez até seja aí uma boa hora para estar aportando quem já tinha até posição montadas nela. Eu acho que um grande gargalo do que está acontecendo agora, que vem sendo resolvido na Ethereum, é a questão de taxas altas. Então, quando você tem um grande volume na Ethereum, você tem essa necessidade de você pagar taxas muito altas e que deixam qualquer atividade econômica não econômica ali na rede. Deixa de uma forma imprática e não acessível, principalmente ao usuário que está entrando agora para interagir com esses protocolos de metaverso e jogos. Então, algumas coisas que estão acontecendo lá são o que nós chamamos de soluções de escalabilidade. Nós temos dois tipos de soluções de escalabilidade. Soluções de primeira camada, que na verdade é só uma solução que a gente chama de sharding, e soluções de segunda camada, que aí são protocolos auxiliares, eles rodam em cima da Ethereum e eles têm uma tecnologia chamada de rollups, que basicamente eles efetuam uma quantidade de transações em cima desses protocolos e eles economizam para Ethereum poder computacional e necessidade de armazenamento de dados. Isso barateia os custos na Ethereum. Então, um protocolo que eu tenho visto e me interessado bastante, por exemplo, é o IMX, por exemplo, que é um protocolo de escalabilidade para NFTs, que começou agora, né, a rodar na Ethereum, é super novo. O time por detrás é um time que vinha desenvolvendo jogos, né, do Gods Unchained. Para quem está aí por dentro de NFT deve conhecer esse jogo, é um jogo de cartas digitais. Então é um protocolo que já vem desenvolvendo uma maneira de você executar várias transações e ter jogos rodando em cima da Immutable X, de forma com que você pague menos gas, que é a taxa que você paga ali na Ethereum para estar fazendo qualquer swap ou qualquer compra dentro ali da rede. Então, assim, eu acho que quando a gente olha para metaverso, para NFTs e para jogos, que eu acho que eles estão bem ligados uns aos outros, a gente está olhando para essa coletânea aí de tokens. Eu acho que Sandy, Mana, são tokens assim que representam bastante o metaverso. CryptoVoxels é um outro exemplo de metaverso, só que não tem um token próprio, né? Você compra os próprios NFTs dos jogos, os wearables, os avatares, os itens que você bota lá no metaverso, né? Na terra virtual. Você compra com Ether no próprio marketplace do CryptoVoxels. Então esses aí são alguns nomes de metaversos que podem ter negócios evoluindo lá dentro. Por exemplo,
Você tem agora, teve a parceria da Nike com um, eles chamam de lab, né? Tipo um laboratório de design que tem terras dentro dessa, dentro do, da Sandbox, e, desculpa, Decentraland, na verdade. E aí eles fazem galerias, por exemplo, lá, uhum, onde você pode comprar NFTs, pode até comprar tênis. Então você tem uma série de modelos de negócio que podem estar rodando dentro dessas lands, né? Até mesmo ad space, você pode, contanto que você tenha tráfego, né? Então isso sim, é algumas coisas que a gente está observando. Tem realmente tráfego nessas lands? Tem gente ali andando no metaverso de verdade, olhando para as paredes, né? Tem coisas que a gente possa fazer de forma a gerar modelos de negócio ali dentro? Então são algumas coisas aí que a gente está vendo para o metaverso. Essa coletânea aí de Sand Decentraland são nomes aí de projetos que de fato desenvolvem o metaverso, e também tem soluções mais estruturais que a gente pode estar investindo também, como a própria Ethereum, que é assim a camada onde tudo acontece, e soluções de escalabilidade também, como Immutable X, que é focada para NFTs. São algumas coisas aí que a gente anda vendo. Ah, legal.